no Mossoró, cidade junina, Xande Avião. O cara tá estiloso, o cara tá moderno, o cara hoje é um artista, ele tá aí com várias poses nas fotos. Quase. Que é isso, cara? Tudo bom, meu garoto? Bom demais. Bom demais encontrar mais uma vez aqui. Digo mesmo, você passa energia positiva, energia boa, e é essa energia que o povo de Mossoró espera de novo, né? Eu só reflito o que você passa pra mim, rapaz. É bom demais estar aqui em casa mais uma vez, né? Considero Mossoró como minha casa. Estivemos na vaquejada no comecinho da nossa carreira, dessa nova fase do Aviões. Agora já temos uma coisa sólida, já sabemos para onde ir, já sabemos para onde seguir. Estou muito feliz aqui mais uma vez, mais um ano, nesse evento que tomou conta do país. Assim, Mossoró, cidade junina hoje. Eu estava em Araguaína ontem, no Tocantins, e algumas pessoas estão vindo lá para cá, já chegaram aqui. Então, Mossoró virou cenário nacional hoje. Graças a Deus. Você antes não tinha uma pinta de artista, perdoe-me falar, mas você era o tipo da pessoa tão simples que você muitas vezes não queria nem um camarim. Hoje eu vejo que o Xande é mais vaidoso, pelo menos por trás dele aí tem uma equipe trabalhando, fazendo uma galera trabalhando, dizendo, Xande, você é artista, cai na real. É difícil cair na real diante de tantos amigos que você conquistou? Rapaz, Raíssa, porque eu quero cantar, eu gosto de cantar. Na minha cabeça, antigamente o cantor é cantor e artista é artista. Hoje não, você tem que ser os dois, né? Tem pessoas que não são tão bons cantores, mas são ótimos artistas, como tem artistas que não são bons cantores. Então, digamos que eu sou um bom cantor, mas não sou tão bom artista, mas estou tentando. Você até colocou que era um animador de palco. Animador de palco, aí é comigo mesmo. É a humildade acima de tudo. É comigo mesmo, é comigo mesmo. Bom, onde é que tá a Inquilina? Como foi a situação dela? Deu as contas? Tá? Pois é, a primeira música que eu fiz, né, na minha vida, assim, tá uma surpresa. A música a gente começou com Mãos Atadas, foi uma música de trabalho que a gente lançou a nossa nova carreira. E eu toquei em primeira mão, obrigado. Mandei pra você pelo WhatsApp. Aí veio o Uber lá pra cá atropelando tudo, né? O Uber é uma realidade hoje. E a Inquilina, a música a gente não trabalhou em nenhum canto, não tocou em rádio, o pessoal já tá cantando, né? Uma música que tem um refrãozinho simples, a música é muito pequena, a música é minha, do DJ, do João Ribeiro e do Guedes. Minha primeira música que eu fiz na minha vida e tá em sucesso, graças a Deus, então tô muito alegre. Bom, a 93 FM comemora 29 anos, tá aqui, né? O Forrozão também, e o nosso Forrozão na TV, 8 anos. Então quero que você deixe esse recado aí pra turma que tá acompanhando. Rapaz, eu sou o tempo da 93 que eu vi o Forrozão com George Wagner, meu amigo. Será que eu sou novo? Rapaz, eu tô velho. 30 e quanto? Eu tô com 35. Só que desde pequeno que eu gostei de forró, então via com ele. A vozona grave assim, George Wagner. Se você não for, só você não vai. Não vai. Eu sempre falo isso que eu peguei dele. Então, 93, eu tenho uma história de vida com 93. Quando eu morava aqui, eu passava tarde ouvindo o Forrozão. Tem outro cara também que fala o programa de manhã, o nome dele é o... Agora? O Wilson. Hoje é o Wilson, Santos era o Gilson. O Gilson. Gilson Cardoso. Alô, Gilson. Você não tá mais, um abraço pra você. É do meu tempo. Então eu queria agradecer a 93 por esse trabalho de muita coisa boa, informação e música principalmente, que eu acho que rádio tem que ter música. E esse cara aqui, ó, tem que segurar ele por mais anos aí. No mínimo uns 20. Aviãozeiro aí! Faz o sinalzinho do comandante aí pra mim. Sejam bem-vindos à melhor festa de São João do Brasil, Mossoró, cidade junina. O comandante está aqui! Vem puxando o avião, vem. Todo mundo diz o que os olhos não veem. Tá tranquilo, tá de boa, o coração não sente. Então me diz por que é que eu tô aqui no bar, bebendo, chorando, ciúme matando. Eu tô me acabando, pensando na gente. Se ainda ontem a gente fez amor, se tava tudo bem, você me deixou. De pés e mãos atadas tô. Quem é potiguar igual a minha aí? Quem tá com chão de avião? Levante a mão e solta o grito da garganta. E eu tô sofrendo, morrendo, querendo, não tá me escutando. Tô te chamando, gritando seu nome, ainda tô aqui, volta logo pra mim. Só tem uma coisa a dizer. O menino que veio lá de Apodi venceu, viu?
Bora, avião, simbora! E aí, Mossoró? Quem tá com chão de avião, joga a mão e dá um grito aí. O comandante está na área. Bora, avião, bora, avião. E todo mundo diz o que os olhos não veem. E tá tranquilo, tá de boa, o coração não sente. Então me diz por que eu tô aqui no bar, bebendo, me acabando, pensando na gente. Se ainda ontem a gente fez amor, se tava tudo bem, você me deixou de pés e mãos atadas, tô. Por quê? Fala, Mossoró, vamos soltar aquela voz agora, vai. Joga a mão e canta com o chão de avião. Vai, começa. Volta, vem me cuidar. Olha que eu tô sofrendo. Tô te chamando, gritando seu nome. Ainda tô aqui, volta logo pra mim. Vou morar no bar, beber pra curar a toda a saudade que dá. Volta, vem me cuidar. Olha que eu tô sofrendo, morrendo. Olha, não tá. Tô te chamando, gritando seu nome. Ainda tô aqui, volta logo pra mim. Mossoró, eu tô aqui. Se é Mossoró, cidade junina. Quem é Potiguar, joga a mão e dá um gritão lá. Solta aquela pancada, vai, pai. Joga a mão pra cima e bate na palmada. Tchá, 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 tchá. Sucesso novo do Xanavião aí, ó. Ela pensou, carinha de santa. Olha, comigo não rolou. Da escola que ela veio, eu fui professor. Se tu quer dinheiro pra trabalhar, eu não sou teu pai. As duas mãozinhas pra cima, pra lá, pra cá, solta a voz aí. Foi um prazer. E cada um gritinho de amanheceu. Sai, já tem um Uber esperando lá fora. Foi um prazer, já pode ir. Se der saudade, se aviões, vai. Prefeitura Municipal, meu amigo, minha rosa. Prefeitura Municipal. Vai. Ela pensou que ia me enganar. Carinha de santa, recatada e do lar. Mas se deu mal, comigo não rolou. Na escola que ela veio, eu fui professor. Se tu quer dinheiro pra trabalhar, eu não sou teu pai. Não vou te bancar não, hein? Bora, Mossoró, vai. Amanheceu, pode ir embora. Já tem o Uber esperando lá fora. Foi um prazer, já pode ir. Tira a saudade, eu ligo pra ti. Amanheceu, pode ir embora. Já tem o Uber esperando lá fora. Foi um prazer, já pode ir. Tira a saudade, eu ligo pra ti. Mas amanheceu, pode ir embora. Já tem o Uber esperando lá fora. Foi um prazer, já pode ir. Tira a saudade, eu ligo pra ti. Amanheceu, já tem o Uber esperando lá fora. Foi um prazer, já pode ir. Eu tô ao vivo aqui pelo TCM. Alô, galera que tá em casa, um beijão no Xanavião. Se aviões o Mossoró, cidade junina. Elite CTs. Vai. Exato. Clube do Bagaço. Quem gostou, dá um gritão aí. Joga a mão pra cima, Mossoró. Rebate, rebate, rebate. É o maior São João do Nordeste aqui com o Xanavião. Vem, vem, vem. Não mexe bem.
mexe, vai, que tá gostoso. Pra frente, pra trás, pro lado e pro outro. No mexe, mexe, vai. Quem tá feliz aonde, então vai, eu quero ver. Pega na massa, a nova sensação. Demorou essa galera que curte Xande Avião. E vem com nós, tá achando bom. Abre o porta-malas e pode aumentar o som. Pega na massa, nova sensação. Demorou essa galera que curte Xande Avião. E vem com nós, se tá achando bom. Abre o porta-malas e pode, então vai. Chama a galera aí pro meio do salão. Eu quero ver todos vocês testando a coordenação. Chama a galera aí pro meio do salão. Arte digital, tá, vai, vai. Não mexe, mexe, vai, que tá gostoso. Pra frente, pra trás, pro lado e pro outro. Não mexe, mexe, vai. Pra frente, pra trás, pro lado e pro outro. Mexe, mexe, vai na sacanagem, vai. Pra frente, pra trás. Não mexe, mexe, vai, que tá gostoso. Pra frente, pra trás, pro lado e pro outro. O nome deles aí é C10. Em nome de Chalk, eu uso Chalk no Marcelão. Salve Júnior! Vai! Atenção, Mossoró! É o Xandinho, caralho! Tira o pé do chão que ia pegar nessa ligada. Vem, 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 vem! Vai! Vai, JS! Olha esse som é envolvente, ninguém vai ficar para. É o ritmo mais tocado do pedaço. Essa porra pega mesmo, é o balança, balança. O balanço do Xande, o meu corpo entrou na dança. Cadê o pior do cadê? Mais um sucesso do Xande Avião. Solta aí esse zabumba, vai. Simbora, Mossoró, que a pegada é diferente. Elite C3. Você morava no meu coração e o tempo todo a chave estava em suas mãos pra entrar e sair quando quiser e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração. Vai morar no beco da decepção. Mossoró com um avião, vai! Na minha Elite CD, a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior. Cadê o gritinho de Mossoró que eu quero ouvir com Xande Avião? Os aviões. Um abração, minha amiga Thaís e Teixeira. É avião. Bora lá. Bora, Filza. Elite CD gravando tudo em LR e no grupo, no grupo. Você morava no meu coração e o tempo todo a chave estava em suas mãos pra entrar e sair quando quiser e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração pra morar no beco da decepção. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior inquilina. Em nome de Wilson Braz, que o Ega Serão, o Vague usa serão demais. Alô, Marcelão da Chalk. TCM ao vivo, botamos aí ao vivo, viu? Vai.
foi despejada do meu coração. Pra morar no beco da decepção. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi a pior inquilina. Tem aviões, o Mostaró, cidade de Julinho 2017. A pegada é essa, pai. É ali que você vem gravando tudo, em grupo e solto. Bora, avião! Arrumei a mala, mais de uma semana. Só falta você me chamar pra eu fugir com você, mudei meu estado. Já tô namorando, antes de você me aceitar, já te assumi. Quem quer assumir alguma coisa e Mossoró, levante a mão e solte a voz aí. Bora, Mossoró! Vai, vai! Porque eu te amo. Vai. O que na vida ninguém fez, você fez em menos de um mês. Porque eu te amo, eu não sei, mas quero te amar cada vez mais. O que na vida ninguém fez, você fez em menos de um mês. Amei pra passar ligeiro. Maiane Rodrigues, bora aí, pelo Rodrigão. Pra mim não custa caro, mas se você tá do meu lado eu me sinto tão bem. Você sempre me ganha na manhã, ai que mistério você tem. Arrumei a mala, mais de uma semana, pra eu fugir com você, mudei meu status. Já tô namorando, antes de você me aceitar, já te assumi no braço. Alô, Railson Carlos, o garoto sorriso tá comigo. Ó, vai, vai. Porque eu te amo, eu não sei. Bora, Vera aí! Porque na vida ninguém fez, você fez em menos de um mês. Porque eu te amo, eu não sei, mas quero te amar cada vez mais. Porque na vida ninguém fez, você fez em menos de um mês. Porque eu te amo, eu não sei, mas quero te amar cada vez mais. O que na vida ninguém fez, você fez em menos de um mês. Porque eu te amo, eu não sei mais, quero te amar cada vez mais. O que na vida ninguém fez, você fez em menos. Alô, meu amigo Marcelo da Schalke. Eu uso Chaco literalmente. É Schalke no comando. Vai, Vaguinho, sua galera aí, meu irmão. Vai. Toma, toma, toma. Vai. Quem é aviãozeiro, tira aí. Swing, pai. Chega avião que tá mandando pra todas as gostosas. Daquele jeitinho que o Xandinho gosta. Quero ver você sem eita digital. Vai digital, vai digital. Avião que tá mandando pra todas as costas. Daquele jeitinho que o Xandinho gosta. Quero ver você sem vergonha até o chão. Uma surra de swing, vem, vem, vem. Olha que toma, toma, vai. Olha que toma, toma, vai. Toma, sua gostosa. Olha que toma, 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 sua gostosa. Daquele jeitinho que o Xandinho gosta. Olha que toma, toma, vai. Toma, sua gostosa, vai. Toma, toma, pesado. Olha que toma. Olha que o Xandinho gosta.
Toma, fecha, viado. Olha aqui, toma, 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 só uma história. Daquele jeitinho, TCM ao vivo. TCM 10, um abraço pra galera. Caminhão, meu pai. Serve mais uma só na cidade Jurina. Solta a pancada, menino, vai capacar nessa! Ai! Cadê o Britinho de Mossoró? Vamos balançar! Foi pro baile muito louca, a fim de se envolver. Tem 18 aninhos, o que vai acontecer? Foi pro baile muito louca. Quem tá feliz aí, se prepara, se prepara. Vai! Tira o pé, vai! Vai dar PT! Tira o pé! Vai dar PT! Vai dar! Vai dar PT! Vai dar! Dá PT! Vai dar! Vem menina muito louca, vem com cheiro de embaraçado. Dá PT! Vai dar! Dá PT! Vai dar! Vai dar PT! Vai dar! Vai dar! Dá PT! Vai dar! Vem menina muito louca, vem com cheiro de embaraçado. Vai perder, vai dar uma salada. Exato. Vem menina muito louca no cheirinho balançar. Vai dar perder, vai dar. Vai dar perder, vai dar. Vai dar, vai perder, vai dar. Vem menina muito louca no cheirinho balançar. Vai! Pra quebrar o que tá bom, Mossoró! Pra quebrar o que tá bom, amanheceu, deixa rolar. Fim de semana, eu lembro todas, eu sou assim. Olha! Em nome de Fio São Paz, é o meu vinho. Eu e Wagner tomando cerveja, estamos pelo queijo. Já passou as 5 horas, eu aqui de nada, obrigado, meu mulher. Do jeito que eu quero, vai, já virou mexendo no céu. O chiqueiro, vou voltar, tô pegando no meu pé. Agora que a festa tá rolando, os paredão tá no estouro, eu não vou sair. Mas a que fui filmado e já fui bicho, outra solta mais um isso, eu quero me divertir. Pra quebrar o que tá bom, amanheceu, deixa rolar. Fim de semana, eu pego todas. Pois aí, tu perdeu o querido. Cadê que lindo, que lindo, que lindo. Amanheceu, deixa rolar. Fim de semana,
Pra você que está precisando de uma vitamina C. Número da massa. Bora, meu. Tá ficando complicado demais. Não dá pra esconder. O nosso amor tá aumentando, eu já estou te amando. Quero só você. Mas o problema é seu marido que está procurando guia-nos pra agradar. Eu já fiquei sabendo que ele anda dizendo que vai me matar. Imagina aí. Eu te faço de laranjinha, eu chupo você todinha. Você gostou? Oi, vamos embora, amor. Deixa esse cara, por favor. Deixa. Oi, vamos embora, amor. Deixa esse cara, por favor. Vai. Se aviões. E tá ficando complicado demais. Não dá pra esconder. O nosso amor tá aumentando, eu já estou te amando. Quero só você. Mas o problema é seu marido que está procurando dinheiros pra pagar. Eu já fiquei sabendo que ele anda dizendo que vai me matar. Imagina se ele soubesse o que eu faço contigo quando passa. Eu te faço de laranjinha, eu chupo. Ai, digital. Imagina se ele soubesse o que eu faço contigo quando passa. Eu te faço de laranjinha, eu chupo você todinha. Você gostou? Fala! Oi, vamos embora, amor. Deixa esse cara, por favor. Oi, vamos embora, amor. Deixa esse cara, por favor. Oi, vamos embora, amor. Mike, deixa esse cara, por favor. Diz aí, CD, como é que tá, Zé, CD?